Fui alguma do. vez? Fui do Tirando pelas forças, counterclockwise, né? Napoleão. Por quais? Counterclockwise. Counter. É. 3 laser ou 2? 3. 3, ma dentro non ce la facciamo senza hack. 3 It's laser. 3 laser ce la fai. easy intel. It's easy Sì, intel non in ce la sector facciamo 3. buttarlo giù. No, 3 laser lo cambiamo, non è che. Cada um vai pegar o seu, ó. Repara o que a gente está a fazer. Ah, deixa eu ver. Cada um puxa o seu. Girou. Flash. Ai, ficou bravo aqui mesmo. Repara no que a gente está a fazer. Cada um faz. Se reparares, cada drone tem um ataque. O meu, eu lanço uma rodinha amarela. Dá na good. Oh, e tem que sair dela, ó, viste? Flash. O flash tens que olhar para o chão, senão ele te cega, fica cegado. Ah, velho, eu não tô olhando, eu tô levando essas cegueiras aqui. Ah. Alarga um pouco, Hugo. Alarga, sono arrivato a quell'altro, sono arrivato. Nel senso che rimane un po' fermo. Attento ai droni davanti a te. Flash. Tell him to shoot the sniper. Bomber is good. Non vedo il sniper. Ok, kill. Kill. We did no switch. Yeah. With three players.